Olá, amigos, boa noite. Como a gente já sabia pela previsão do tempo, hoje o dia seria de muita água. Mas, para a alegria da torcida, a chuva que caiu não foi torrencial como costuma ser por aqui nesta época do ano. Além disso, o sistema de drenagem do gramado funcionou maravilhosamente bem. Os times têm tudo para proporcionar um grande jogo de futebol no dia de hoje. Clima. Chutou pro gol! Que jogador você destacaria no jogo de hoje, Mauro? Os melhores goleiros que eu vi na vida são italianos. E pelo visto continuam sendo. Do que joga o Donnarumma? E o que joga com a altura que ele tem, não é pra qualquer um. Falta clara! Opa! Mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Colomuani. Tá querendo chegar perto da área. Mbappé! E ele chega para afastar o perigo. E ele consegue o desarme. Está em boa posição. Deixou. Olha a batida. Vem a batida. Defesaça do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Bola enfiada pelo meio da defesa. Passe fora do prumo, hein? A posição é boa. O Li Kang-in. Mbappé. Deu um carrinho forte ali. O passe não foi bom. Abriu ali pela direita. É a chance do contra-ataque. Ele tem espaço para finalizar. Passe para frente. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum. Tentou o lançamento para surpreender a defesa, mas não deu certo. O time não consegue criar espaço para jogadas. Alguém tem que puxar essa marcação, fazer alguma coisa diferente. E ele cortou mais um passe do adversário. A metida de bola. Tentou o passe. Ih, rapaz, que beleza. Mandou a bola para o ataque. E ele recebe em boa posição na ponta. Olha que cruzamento caprichado. Abriu o jogo pela ponta. Recebeu a bola. Cruzou. A metida de bola para frente. Apertou e acabou tomando dele. Vitinha. Chance para Mbappé. Isso aí é falta e o juiz confirma. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Mbappé. O jogo está parado, marcado impedimento.
Martins com lançamento longo para ninguém, Tentou o passe. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Boa bola, pode dar certo. Lançou na frente. A marcação se antecipa bem. Metida de bola ali para o companheiro. Mbappé. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Acaba o primeiro tempo e ninguém conseguiu mexer no placar ainda, apesar de todo o esforço. Vamos torcer para que os times consigam se ajustar e os gols comecem a sair na segunda etapa. Por enquanto, ninguém conseguiu chegar ao gol. 0-0. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Eles jogaram melhor o primeiro tempo, tiveram os melhores números, scouts, estatísticas, mas é aquela coisa. O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Eles até mereciam ter botado a bola lá na rede, mas o merecimento não altera o placar. Bateu pro gol! Pegou na trave! Chega junto e toma a bola. A metida de bola. Danilo Pereira. Tinha muita opção, mas ele simplesmente não viu. Acabou se livrando da bola em vez de passar, cruzar, fazer qualquer outra coisa. Chegou de carrinho para matar a jogada. Belo passe, dominou. A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? É o primeiro escanteio da partida. A metida de bola ali para o companheiro. O Toulouse pode partir para o contragolpe. É sempre uma situação perigosa. Pegaram ele de jeito, hein? Falta marcada. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Mandou uma bola enfiada. Mandou a bola direto para o ataque. Vem o passe. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Ih, rapaz, a bola chegou. A cara dele já diz tudo. Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação. Bola enfiada entre a marcação. Boa armação de jogo e a movimentação facilita isso tudo. Lá vem a bola para a área. Bola direta ali para o Mbappé. Já estamos no segundo tempo e ninguém inaugurou o placar. Será que isso vai mudar? E a bola chegou nele. Chutou! Defesaça de Donnarumma! Defendeu! Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Cambio.
O Toulouse vai poder fazer a primeira substituição agora que o jogo parou. Não me parece que seja lesão, tá falando aqui o médico do Buter. Mas vamos ver, pode ser alguma tentativa de mudar a mentalidade do time para buscar mais o gol, talvez.
É, não quis saber de brincar. O Toulouse consegue o escanteio. Já o time adversário continua com um só. Olha a batida! Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. Fez o lançamento para frente. O passe não foi bom. E a defesa corta o passe pelo meio. O time foi muito previsível. É, ele chegou cometendo a falta. Cambio de jugadores en el Toulouse. El dorsal 9. El dorsal 19. Serán sustituídos por... Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Tenta achar alguém desmarcado. O Lee Kang-in. Kolomwane. Esticou a perna e levou a melhor. Estão jogando bem, estão pressionando, mas estão perdendo muito gol, Milton. Boa bola! Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Recebeu em boa posição. O assistente levantou a bandeira, hein? Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. Tentou um companheiro mais adiantado. Bom trabalho com a bola no pé. Kolomwane! Que defesa! Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. É o segundo escanteio do jogo. O Toulouse conseguiu dois até o momento. A batida! Mais uma vez. Gol! Ele foi lá e não perdoou. Este pode ter sido o gol da vitória. Que baita finalização. Bateu na bola com toda a categoria. Uma precisão impecável. Sim, baita finalização. Praticamente... O juiz acaba dando uma falta. E vai receber o cartão amarelo. Abriu o jogo pela esquerda. Ele viu uma boa opção na frente. Recebeu o passe. Lá vem a batida. E é gol! Tudo igual no placar. Quem diria, hein? Você olha, olha e não consegue acreditar no efeito que ele deu na bola. Um lance fenomenal. Quando ele dominou a bola, já sabia o que fazer. Daí a caixa, golaço. Não tinha como o goleiro pegar essa bola. Abra, 5 minutos de disputa. Empataram a disputa nos últimos minutos. Olha, esses jogadores devem estar exaustos agora. Mas pelo menos eles chegaram na prorrogação numa situação melhor em termos emocionais. Mas subiu e meteu a cabeça na bola. É, o goleiro tirou só com o olhar. Ele gosta de tentar esse tipo de jogada. Certamente vai fazer de novo. Chegamos aos acréscimos. Fez o passe. Arriscou a batida. Essa aí foi a última chance, porque agora o juiz acaba de apontar o centro do campo, encerrando o jogo. Os times lutaram, tentaram, mas não conseguiram evitar a prorrogação. Agora não tem mais jeito. É mais futebol e mais cansaço. Fim do jogo. E com este resultado, partimos para uma prorrogação. Cambio de jogadores em el Toulouse.
Mais um apito inicial, desta vez da prorrogação. Olha só, alguns jogadores parecem exaustos. Dá uma olhada só, vai ser necessário usar aquela energia extra para que ambas as equipes busquem a vitória. O time mostrou que tem muita... Mbappé vai mandar pro gol! Opa, que beleza, hein? Perdeu! Que partida equilibrada, né, Milton? Se ele conseguisse marcar agora, poderia ter dado a vitória pro time. É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. Só dois escanteios para o adversário até agora. E eles tentam sair com a bola. Agora a maré virou. A metida de bola pela direita. Recebeu em boa posição na lateral. Vitinha. Recuou a bola. Mandou a bola para o ataque. Abriu o jogo lá na direita. Entraram com tudo no rapaz, hein? É falta. Marquinhos recebeu o segundo amarelo e foi expulso. Ele já está indo para o vestiário. Uma boa chance, hein? Mas o ângulo é ruim para uma batida direta. Eu acho que ele vai jogar essa bola na área para ver onde que dá. Recebeu ali, pode chutar. O Li Kang-in meteu ali por entre os adversários. Pode ir com tudo, tá valendo. Passe fora do prumo, hein? Tem que sair na velocidade, a hora é essa. Chocou na área. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Bola enfiada entre a marcação. O passe não foi bom. E assim chegamos ao final do primeiro tempo da prorrogação. Estamos na etapa final. Observem que a tensão é visível, principalmente entre os jogadores e a torcida. Agora, qualquer erro pode ser fatal. O jogo está aberto, hein? Com falta marcada, é pênalti! Agora é bola na cal, grande chance de gol. A penalidade máxima está marcada, pode mudar o placar do jogo. Defesaça de Donnarumma. Eu sempre gosto de dar mérito a quem merece, ainda mais quem é goleiro. Mas eu tô achando que o cara bateu mal mesmo. Passe para frente. Mbappé. Boa bola, pode dar certo. Ele viu uma boa opção na frente. Na área. Kolo Muani. E a defesa levou a melhor na jogada. Fez o lançamento para frente. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba... O árbitro para o jogo. Essa entrada foi, no mínimo, temerária. Vitinha acabou de ser expulso, hein? Levou um segundo amarelo. Vem o passe. Skriniar com muita calma de novo. Entrada providencial. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber.
Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. O jogo termina sem um vencedor e a decisão será nos pênaltis. Eu não gosto de decisão por pênaltis, mas é o jeito. E também não acho que seja loteria, seja sorte. É tranquilidade, é frieza, é qualidade, é um monte de coisa. Tudo continua igual. E para a gente saber quem leva, vamos para os pênaltis. Chegamos, senhoras e senhores, à decisão por penalidades máximas. Os técnicos vão escolher os batedores e vamos ver o que acontece daqui para frente.